favor, Arlequina, vamos entrar ali dentro da creche. A gente tem que adotar um bebezinho muito legal pra gente, minha linda. Ai, meu amor, eu vou confiar na sua escolha. Deve ter muitos bebês diferentes lá, mas eu quero que você escolha o que mais parece com a gente. Beleza, beleza, Arlequina, pode deixar. Eu vou escolher um filho que mais pareça com a gente e a gente vai cuidar muito dele. Me dá um beijinho aqui, me dá. Nossa, você é muito rápido, que eu nem vi a sua boca chegando na minha. Só senti o teu lipstick. Tá bom, amor, então fica aí esperando. Agora eu vou entrar lá dentro. Adorada. Yes. É, galera, esse relacionamento deles é um pouco bruto. Mas fazer o que se eles gostam e se eles vivem assim bem? Ai, que legal. Agora que meu amor falou pra eu chegar aqui na creche pra adotar um bebezinho, eu vou escolher o que mais pareça comigo e com ela. Ou seja, tem que ser das trevas e bem rápido. Ah, olha, que legal. Olha quantos bebês tem aqui. Tá, vou falar com... Eita, já gostei daquele ali que parece uma peste. Vou falar com essa moça aqui. Fala. Nossa, que gata bonita. Nossa, olha aí, que isso, hein, docinho? Olha, que isso. Olha que lindo. Ô, seu Flash, para de respeito aqui com minha chica e fica me cuidando, tá bom? Ah, é, qual foi, bebê maluco? Tá tirando, mané? Tá tirando? Vou te mostrar o lipstick aqui, ó. Você vai ver qual é. Bom pra tu aqui, ó. Ó, ó, ó. Toma aí, bebê. É isso que eu vou fazer com você, bebezada maluca. Toma, bebê desobediente. Bebê maluco. Bebê maluco. Ah! Ah! Flash, mas o que que tá acontecendo? Para aí, ou você vai ter que escolher o bebê certo, hein? Duvido que você tá. Eu vou escolher o bebê certo para mim aqui na adoção. Quem que será que eu escolho? Ah, deixa eu ver. Uni, duni, te, salame, mingue. O sorvete colorido vai pra você. Hã? Aqui pra você. Você me escolheu, mas eu não vou pra casa com você, não. Vai sim, volta aqui. Você agora é meu filho, vagabundo. Você é meu filho. Não. Agora eu vou me misturar e duvido você encontrar qual que sou eu. Pronto. Esconde, esconde. Você é esse aqui. Ai, não sou nada, não, tio. Hã? Eu não tô encontrando quem? Quem é ele agora? Ah, tive uma ideia, tive uma ideia. Tive uma ideia que eu posso fazer. Cadê? Ah. Olha ele. É esse aqui! Tá deitado diferente! Achei! Caramba, bebê. Você me enganou. Você me enganou de verdade, bebê. Pronto. Caraca! Você pegou uma alma e acabou com ele! Você é brabo, hein? Yes, eu adoro! Eu achei ser seu filho, mas eu quero encontrar minha mamãe! Vem ver a mamãe agora aqui! Yes, eu adorei! Yeah. Pegar um filhinho! Olha, eu estou adorando essa aventura e eu vou querer aprender super velocidade! Você vai aprender, eu vou te ensinar a virar, a ser rapidinho como o papai! Ih, estou chorando lá! Vamos atravessar a vibração aí, deixa eu ver! Ai, como que eu faço? Como que eu ativo a vibração, papai? É só você pensar na sua mãe. Um, dois, três. Agora, cadê a mamãe? Ai, eu acho que ela foi sequestrada e você vai ter que me ajudar a ir em busca dela. A família Flash agora vai ter que ser completa, mas antes você vai ter que me ensinar a andar de bicicleta em super velocidade. Nossa, pode deixar, filho. Com a bicicleta a gente pode ir atrás da sua mãe. É, essa aventura está com uma pulga atrás da orelha e o caldo está engrossando. E... a gente vai usar a super velocidade pra salvar a mamãe. Vai deixando o seu like aí, meus escorpionários. Tamo junto, Maurício e Moura. Bora pro vídeo. Vem, bebê. Vamos procurar a mamãe. Vem. Vamos, papai. Peraí. Ensina agora os poderes, porque eu quero ser muito rápido. Você me ensina a atirar a vibração da pessoa e fazer ela cair? Ó, assim, ó. Pá, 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 pá. Isso não é poder de Flash. Deixa eu te ensinar. Vem cá que eu te ensino. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Deixa eu ver o que esse bebê vai falar. Vem cá. Tá me seguindo? Tô. Eu vou aqui e eu entro na vibração, entrei no meu drone e... ah, selecionei essa mulher e... hã? Vou tirar a vida dela, quer ver? Hã? Deixa eu seguir ela com o drone Flash. Hã? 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 Ah, drone Flash, tirei a respiração dela. Segui o papai pra você ver onde eu tirei a respiração dela. Acabou. Nossa, você usou todo o seu poder de Flash, bebê. Olha aqui, ó. Eu acabei com ela num piscar de olhos. Vem cá, papai. Ali. Nossa, você derrotou essa mulher. Vou acabar com outra na sua frente com o drone bebê Flash. Duvido que ela vai cair aí.
E maiada. Nossa! Drone do bebê Flash! Eu que tenho que ensinar poder pra você, hein? Que fracassado! Ai, como eu sou uma bostinha de Flash, vou revivê-las! Esse poder você não sabia! Papai! Tô gostando, hein? Yeah! Esse poder é muito bom, fiquei feliz agora, papai! Sim, eu também fiquei muito feliz porque agora elas podem viver, né? E agora onde iremos encontrar a mamãe? Parece a Nandinha. Tá, agora nós podemos fazer sabe o que, bebê? Encontrar a mamãe. E pra isso nós vamos precisar de uma coisa chamada bike. Você vai andar de andar de bicicleta? Eba! Família! Yes! Vamos, papai, filho. Você tem que me ensinar também a ficar com Trigger FX no corpo e ficar com raio. Ah, eu vou te mostrar. O papai vai ativar esse poder. Gostou, filhão? Pra você ter esse super poder, basta você obedecer seu pai. Ah, só no final, né? É, só no final. Você tem que ser muito obediente. Olha como eu ando de bicicleta. Menotê. Vamos lá, vai, Menotê. Acelera tudo pra gente ir atrás da mamãe. Caraca, o papai tá jogando raio pra todo lado. Aonde temos que encontrar? Você é muito rápido. Yes. O papai é um velocista. Eu ativo aqui meu super poder. Uou. Eu também tô conseguindo ativar. Corrida, filho, corrida até encontrar a mamãe. A mamãe deve estar no final dessa rua. Vai. Iha. Uou. Yes. Iha. Uau, que legal. Yes. Que diversão. Papai, que diversão de bicicleta. Eu achei que eu nunca ia ser feliz naquele orfanato. Eu tô te falando, filho. O papai sempre te salva. Ele salva todo mundo da cidade de Gotham City. Não, toma, é Central papai. City. Atropelou. Ah! Olha só, bebê! Agora encontramos sua mãe! Ela está presa pelo Dr. Octopus! Eu vou acabar com ele com meu poder de retiramento de coração! Vai! Olha que incrível! Power Flash ativado! Retiramento de coração! Júlio Nib! Uau! Olá, papai! Ninguém tinha um mod mais fácil que a gente! Tirei todo o coração e o sangue da vida dele! Bebê, os nossos mods que nós mesmos desenvolvemos aqui no nosso servidor são mais superiores do que os do Júlio Nib. E me diga uma coisa, a gente se diverte, né, papai? É verdade, filho. E não crash. Papai, a gente é demais. Oi, mamãe, agora somos uma família feliz. Amor, eu te amo! Amor! Obrigada, agora eu tenho uma família feliz. Eu amo vocês! Eu amo vocês! Família feliz, happy! É isso aí, galera. Essa aventura foi pra lá de sensacional. Então é isso. Vamos lá e tchau!